e que você é só passatempo pra voltar comigo. E hoje ela vai sair pro rolê, na deprê, você vai entender que ela tá pensando em mim. E quando ela desviar o olhar do seu olhar, raciocinar, você é uma isca pra chegar até mim. E hoje ela vai sair pro rolê, na deprê, você vai entender. E quando ela desviar o olhar do seu olhar, raciocinar, você é uma isca pra chegar até mim. Uma ponte ou algo assim. Uma ponte ou algo assim. Se encaixa com o meu. Você tá com ela, só que a mãe dela assume que prefere eu. E ela também disse pra alguém que eu sou o desenho e você um rabisco, e que você é só passatempo. Você de casa canta com a gente. Sejam todos muito bem-vindos. E hoje ela na deprê, você vai. Você é uma isca pra chegar até mim. E hoje ela vai sair do rolê, na deprê, você vai entender. E quando ela desviar o olhar do seu olhar, raciocinar, você é uma isca pra chegar até mim. Uma ponte ou algo assim. Uma ponte ou algo assim. Só estamos começando, hein? Fiquem todos à vontade. Tão cheia de certezas, você duvidou que não existia mais resquícios de amor. Saiu perdida na vida, ficando por ficar. Não contava que a saudade iria te encontrar. E
agora tá aqui. Mas fiquei sem você e me acostumei. Pensei que quando te encontrasse eu ia tremer, mas eu nem... E vocês, e aí? É que o frio na barriga, a saudade esquentou. O amor que tinha, a distância zerou. Não sobrou nada. Você é a minha ferida curada. É que o frio na barriga, a saudade esquentou. O amor que tinha, a distância zerou. Não sobrou nada. Você é a minha ferida. Tudo passa nessa vida. Bora, turma, vem, vem. Vai ficar tudo maravilhoso. Bora pra cima, vai. E agora tá aqui. Mas fiquei sem você e me acostumei. Pensei que quando te encontrasse eu ia tremer, mas eu nem balancei. Pardini. Tá viciando outra boca como fez com a minha. Esse frio na barriga já me pertenceu. Ele só tá te amando desse jeito porque ainda não te conheceu direito. Mas o fim dessa história é sempre o mesmo. Ela vai dar sorrisos durante o beijo. Você vai gostar, vai planejar a vida deitada em seu peito. Você vai acreditar, vai te amarrar de um jeito. Vai usar o mesmo beijo que usou pra te ganhar, pra se despedir sem ser... Você de casa canta com a gente aí! Tô numa mesa com quatro cadeiras. Aqui já tem brisinha, bebendo, esperando a rasteira. Esperando aqui, compartilha pra geral. E não adianta se iludir, seu copo já tá cheio aqui pra se acudir. Oh! Tá vigiando outra boca como fez com a minha. Esse frio na barriga já me pertenceu. Ele só tá te... Tamo entrando na sua casa, viu? Licença, vocês que estão assistindo a gente. E compartilha. Bora compartilhar que hoje o pau vai quebrar. Ela vai dar sorrisos durante o beijo. Você vai gostar. Vai planejar a vida deitada em seu peito. Você vai acreditar. Vai te amarrar. Eu tô numa mesa com quatro cadeiras. Aqui já tem gente enganada por ela. Bebendo, esperando a rasteira. E cê vai levar dela. Fica tranquilo que a quarta cadeira ela te espera. Tô numa mesa com quatro cadeiras. Aqui já tem gente enganada por ela.
já tá cheio aqui pra te acudir. E não adianta se iludir, seu copo já tá cheio aqui pra te acudir. Manda aquela minha maravilhosa, sobrei, vai. Cuidado pra você não sobrar no seu relacionamento, viu? LB tá entrando na sua casa, bebê! Sintam-se em casa, bebam bastante comigo. Quando perguntei, você disse não. Não sentia nada, que ele era águas passadas. E aí, me envolvi, mergulhei nesse mar de farsas. Quando eu tava te amando, ele apareceu. Bastou ele estalar os dedos que você me esqueceu. Olha a minha intuição, dizendo bem que eu te avisei. Olha só meu coração, arrependido do que... Pra cima, vem, vem, vem! Bastou ele estalar os dedos e você me esqueceu. Olha a minha intuição, dizendo bem, eu te avisei, eu te avisei. Olha só meu coração, arrependido do que fez. Essa história acabou como eu imaginei. Você voltou pra ele, ele pra você. Boa noite a todos vocês aí de casa, tudo bem com vocês? Vai lá, pega o geral aí pra me conversar com a turma. Primeiramente, boa noite a todos vocês, esse sabadão. Se prepare você que tá em casa já querendo tomar uma, que já tá no furdunço bebendo uma aí também, tá? Sejam todos muito bem-vindos. Primeiramente, eu queria agradecer a toda a equipe que fez isso aqui acontecer. Geral, viu? Não tô falando só de patrocinador, não. Todos, iluminação, som, os meninos da banda, todo esse backstage. Pessoal aí, ó. Galera do Açougue House, tamo junto pra caralho, viu? Mostra a galera lá, tamo junto. Já já vou comer uma carne aí também com vocês, ok? Queria falar também, mandar um abraço pro Grupo Flex, Babá, Jucão, um abraço pra vocês, viu? Beijo, Gustavo. Já já não vou cantar um parabéns pro Gustavo, pro Max também. O Max, aí pra você ver, é trem demais, gente. Vocês têm que me... Rian, me ajuda aí no TP, meu amigo. Queria falar um pouco da Flex. Primeiramente, agradecer os meninos que abriram esse espaço pra gente. Maravilhoso, de verdade. Que estrutura. Entenderam a gente com o maior carinho do mundo. Não estão comigo aqui só na live, já estão no Lucas Barros nas blusas também. Depois eu mostro pra vocês as blusas, tanto que elas são bonitas, ok? Queria falar também da Flex BBQ. Você quer um equipamento de churrasqueiro top? Olha aquilo lá, rapaz. É aquilo ali pra você que quer fazer um negócio maior, um churrasquinho maior. Pra... Churrasquinho não, churrascão, né? Tem que respeitar esse churrasco. Mandar um abraço... Hã? Entendi, pera aí. O negócio é o seguinte, mandar um abraço pro pessoal da Teodoro, camisaria aqui, ó. Olha isso aqui, rapaz, tem que respeitar. Muito obrigado pela camisa. Pessoal da Anex, filma esse tênis aqui rapidinho. Antes de eu começar a cantar, filma aqui, dá um zoom no tênis. Cadê o cara que pode dar um zoom no meu tênis aqui? Chega aí, pai. Olha só pra você ver. Olha o tamanho, olha esse tênis que fizeram personalizado pra mim. Aí pra você ver. Manda um abraço pro João também, maravilhoso. O negócio é o seguinte, cadê a mãozinha? Cadê a mãozinha da turma participando, compartilhando?
Quem que vai fazer o repertório hoje é vocês. Você pede aí, vai aparecer uma mãozinha aí, vai falar a música e eu mando ela, ok? Então boa noite, vamos cantar, que eu quero é cantar. Qual que é a música, Pedrão? FVJ 14. Litrão? Então vamos de litrão pra ele, vai. Manda o litrão, bebê, sejam todos muito bem-vindos. Bora compartilhar. Mas meu beijo vai ter volta. Você tinha que ter esperado. Ai, ai, ai. Já tá pronta. Tira uma selfie comigo, depois eu te mostro. Eu ainda vou namorar com essa moça da foto. E aí? Eu tenho certeza, vai ser de primeira. Se a gente ficar, é menos uma solteira nesse mundo e menos um vagabundo. Você de casa, vem comigo. Você decide a minha boca ou abre o litrão. Você quer dançar comigo ou descer até o chão? Sozinha, você quer ser na bagaceira ou quer ser minha? Você decide a minha boca ou abre o litrão. Você quer dançar comigo ou descer até o chão? Sozinha, você quer ser na bagaceira ou quer ser minha? Um abraço pro Vinícius e Marco Túlio Rodrigues da Repórter Atacadista, bebê! Oh! Eu tenho certeza, vai ser de primeira. Se a gente ficar, é menos uma solteira nesse mundo. Hey! E menos um vagabundo. E aí, e aí? Você decide a minha boca. Tá frio, hein? Tô pulando igual um canguru e tá frio. Bora a próxima, maestro! Amor, eu só quero o seu bem. Se for embora agora, vai ficar sem ninguém. Amor, eu quero um filho seu. Eu não suporto a ideia de que nada valeu. Para pra ver o quanto a gente cresceu. E tudo que eu te dei de bom. Lembra da gente no seu quarto, no breu, debaixo do seu edredom. E aí? Não vai saber o que fazer quando a pede bater e o silêncio traz em minha voz. Não vai saber o que beber se esse vinho não mata essa sede. Sede que é de nós. Não vai... fazer quando a pede bater e o silêncio traz em minha voz.
Que aposta pra nós aí? O povo tem que pedir música pra me cantar, vai. Olha o embaixador, bebê! A gente tinha combinado que já tava tudo errado e que não dava marcas. Marcamos o ponto final, mas o final é sempre igual. Você me faz voltar atrás. Enche de perfume no corpo e o sorriso que me deixa louco na intenção de provocar. Como é que eu largo dela? E a gente fez amor, era pra terminar. Quem disse que eu consigo? Vai, bebê, compartilha, bebê, vem. Enche de perfume no corpo e sorriso que me deixa louco na intenção.
A gente fez amor, oh, oh, como se fosse o último pedido. Enche de perfume no corpo e o sorriso que me deixa louco na intenção de provocar. E como é que eu largo dela? A gente já fez muito amor por aí. Bora, babá! O nome dessa música é Sete Dias. Tá no álbum LBLB, hein? Tô diferente, só penso em pensar na gente. Te deixo em casa sem querer deixar. Eu não te ligo querendo ligar. Será que eu comecei a gostar? Aonde isso vai parar? Não sei, não sei, não sei, já sei. É fato que eu me apaixonei. Você de casa que sabe cantar, vai! Você já ganhou o meu ciúme. Eu já mudei os meus costumes. E se esquecer, meu bem, esquece. Sete dias eu te quero, sete. Você já ganhou. Muito bom, hein? O negócio é o seguinte. Tá tudo bem com vocês aí? Eu quero meu telefone daqui a pouco pra me conversar com a turma aí, pra me ver e conversar com eles, ok? Mas daqui a pouco, deixa eu apresentar um dos nossos patrocinadores aqui. Vamos na ousadia. Cadê o... Você serve pra mim ali uma vodkazinha? Vem cá. Pode falar isso não, né? Ah, aqui não pode. Vem cá. Acompanha a gente aqui. O negócio é o seguinte. Vou mostrar pra vocês aqui agora... Os produtos da ousadia são 9 sabores diferentes. O que aconteceu? Mandaram para mim experimentar os sabores. Aí, o que, que rolou? No 5º sabor, eu já fiquei até roxo, não lembro dos outros 3. Mas eu lembro que esses 2 aqui foi o que eu mais gostei. Certo? Você põe os 2 para mim e mistura. Eu quero que misture os 2. Esse, o de limão com o de morango, por favor. Gente, estou falando sério. Eu sou chato com vodka e o negócio é bom. Certo? Coquetel alcoólico. Esse preto aqui deve ter uma cara de que mata a gente. Confira as novidades deles no Instagram. Ousadia Drink. É isso mesmo? Depois nós vamos colocar na tela aí. Você traz pra mim aqui a bebida, na hora que você der conta de servir? Deixa eu servir esse negócio aqui. Filma nós aqui que eu... Será que vai dar uma mistura esquisita? Lógico, né? Se cair, ferrou, hein? Hoje é dia de ousadia, papai. Live do Thiaguinho, hein? Live do Thiaguinho que é assim. Obrigado, viu? Ai, ai, ai. Tô até vendo. 3h30 de live, na primeira meia hora eu vou ficar até roxo. Já tem mais de... Galera, vocês têm que ajudar a gente a compartilhar também. Vamos compartilhar e mostrar pra galera o meu trabalho, mas eu quero que você compartilhe se você estiver gostando da live. Certo? Mostra pros amigos, mostra pros colegas, mostra pra não sei quem, reúne a turma, compartilha no history, ok? Ok? Vai aparecer na tela quem aí? Mostra a tela pra nós aí.
Ah, é mesmo, Giovana? Você tava desde cedo me escutando. Um beijo pra você, viu? Abraço. Que música que ela tá pedindo aí que eu não tô vendo? Mágica? Matheus de Cauã? O povo tá gostando de Matheus de Cauã, hein? Bora! Vai ganhar brinde, viu, Giovana? Você vai ganhar um brinde nosso. Depois nós vamos conversar no direct. Bora, bora, bora! Mágica, bebê! Mas esse negócio ficou bom de limão e morango. Eu já perdi muitos amigos por causa de você. Eu já perdi, foi muitas noites de farra. Abri mão da minha melhor fase pra ficar grudado, apegado em você. Se quer saber se me arrependo, eu não. Se troco essa nossa vida, thank you.
diz que não tem graça te amar assim. Foi tudo tão bonito, mas voou pro infinito, parecido com borboletas de jardim. E agora você volta e balança o que eu sentia por outro alguém, dividido entre dois mundos. Sei que estou amando, mas ainda... E aí você? Não sei dizer o que mudou, mas nada está igual. Uma noite estranha, a gente se estranha e fica mal. Você tenta provar que tudo em nós morreu. Borboletas sempre rodam e o seu jardim sou eu. Você tenta provar, mas nada está igual. Uma noite estranha, a gente se estranha e fica mal. Você tenta provar que tudo em nós morreu. Estejam gostando dessa live. Com muito carinho pra vocês. Não para de chover. Eu preciso do sol pra lembrar seu calor. Se eu te magoei, se eu te magoei, desculpe, estou aprendendo o que é o amor. Nas noites mais escuras, nos bares, nas ruas, tudo é solidão. Não me deixe sozinho, falta de carinho rima com nova paixão. Você de cara solta a voz com a gente, aí, aí. Eu quero seu amor, eu quero ser seu homem se você quiser. Se eu tiver seu amor, juro não preciso amar outra mulher. Eu quero seu amor, se você quiser. Se eu tiver seu amor, juro não preciso amar outra mulher. Não deixe apagar a fogueira do meu coração. Não deixe apagar a fogueira do meu coração. Fosse ser assim, você chegou sem dizer tomou conta de mim. Antes de você chegar, só tinha solidão, somente marcas e feridas no meu coração. Amor, você é tudo que eu preciso. Com você eu tô no céu, eu tô no paraíso. Esse sorriso nos seus lábios, eu me entrego todo. Não sei mais a minha vida sem você por perto. Amor, sem você comigo, a vida é um deserto. Esse cabelo cor de ouro, que eu me entrego todo. Não sei mais a minha vida sem você. Amor, sem você comigo, a vida é um deserto. Compartilha aí, bebê, vai, vai, vai. Yeah, yeah. Passo o dia, passo a noite, tô apaixonado.
isso. Vai, papai, tome shot, vai, vai, vai. Falando que eu não sigo pra você, dizem que eu não presto, só me meto em confusão. Querem nos afastar e acabar com o nosso amor, tirar você de mim. O nosso amor, todos querem por um fim. Querem nos afastar, tirar você de mim. O nosso amor, todos querem por um fim. Querem nos afastar, tirar você de mim. Aí eu amo. Eu quero só você. Eu quero só você. Eu quero só você. E não importa o que vão dizer. Eu quero só você. Vai, vai. Eu quero só você. Eu quero só você. E não importa o que vão dizer. Eu quero só você. Música maravilhosa. Tô aqui torcendo pra você cair nos meus braços, bem no meu abraço, e não sair. Eu sei que alguém te fez sofrer, sei que alguém te fez chorar. Nó de ex-amor, eu sei, não é fácil desatar. Mas vem. Medo, liberta o desejo. Acorda o sentimento que adormeceu. E se for amar alguém que ame eu, querendo tomar um chope. Gente, vocês me dão licença, eu vou misturar de tudo hoje, igual eu falei. O pessoal da banda aí também tá bem servido? Vou tomar um chopezinho aqui, Mega Malt. Tem que respeitar também. Peraí. Uai, chope que não tá saindo não, gente. Vocês me... Aí.
Os melhores shows em casa, com certeza, papai. Ô, pai, nós levamos isso aqui lá pra casa uma vez também, você lembra? Você tá lembrando o Mega Malte pesadão? Você ficou até roxo, começou a falar besteira lá? Você lembra, né? Gente, vamos compartilhar. Essa live é pra vocês, espero que vocês estejam gostando. Estão vendo minha luva do mal aí? Luva de motoqueiro, é? Pera aí, então. Pode dar um zoom aqui que eu vou dar só um golinho de leve. Hoje não tem bota, não. Porque eu vou te contar, a bota do Elinho tem que respeitar aquela bota, viu, pai? Ave Maria. Agora eu vou mandar um abraço direito. Pessoal da Repórter Cadiz, um abraço pra vocês de verdade, viu? Um beijo, um abraço no coração. Vinicinho, Marco Túlio. Eu esqueci o nome, foi do pai, que toda vez eu esqueço. Albert, abraço pra você, maravilhoso. Repor atacadista, mais de 7 mil itens lá, viu? Você tem que... Eu sou ruim demais de mexer. Mentira, eu sou até bonzinho de mexer, eu sou natural. Sou um cara despojado. Teodoro, abraço também pro pessoal da Teodoro, pessoal da Flex, beijo pra vocês. Daqui a pouco eu vou ir atrás também, pessoal da churrascaria aí, ok? Do churrascão. Beijo, Sandro Massa, maravilhoso. Tamo junto, papai. Tadeu Lara e toda a equipe aí do Açougue House. Vamos fazer um acústicozinho? Esse acústico aqui, galera, arruma o acústico aí pra mim aí, o TPzinho. E essas músicas aqui do acústico, quem escolheu, na verdade, foram vocês. Eu tava no meu Instagram fazendo umas enquetes lá, o pessoal escolheu essas músicas aqui. Mas nós vamos mandar uns 3 acústicos aqui durante a live, ok? Alguém compartilhou alguma dessas músicas aqui? Eu tenho certeza que me deram opinião. Eu vi Dois Corações Uma História, eu vi Choram as Rosas, eu vi Rosas, Versos e Vinhos, foi uma das mais pedidas do Gustavo Lima. Do GLzão pesado. Tô esperando a turma arrumar aqui, já tô enrolando. Pedrão, coloca aí se alguém compartilhou, por favor. Coloca aí na tela, se tiver. Se não tiver, fodeu, vou passar vergonha. Ah, tem. Lorena pediu isca? Ah, não é Lorena, mas você vai ter que esperar, ué. Rapidinho, deixa eu fazer o acústico aqui. Não, na verdade, vou mandar a isca acústica pra você, ok? Vou mandar a isca acústica pra você. Fechou? E aí? Tudo bom, Pablito? 100%? Você tá bonito hoje, a equipe. Hoje tá tudo bonito aqui. Dá uma afastada com o drone aí pra galera ver esse cenário aqui. Tem que respeitar. Respeita nós. Abraço pessoal da Flex também, que cedeu esse espaço maravilhoso. Aí sim, hein, pai? Que maravilha, tem que respeitar. Compartilha, gente. Essa beleza é pra vocês. Merece ser compartilhada. Que delícia. Muito bom, muito bom. Todo mundo ok. Uai. Que isso, vocês estão parecendo Backstreet Boys, alright. E com Lulu Santos, Spider-Man. Como que chama o menino do Spider-Man? Toma ali rola? Peter Parker. Vamos lá, então, vamos fazer um acústicozinho pra galera? Vocês me salvam no TP aí depois, hein? Ok? Lorena, essa música vai pra vocês. Isca, acústico, moçada, agora é pra vocês, vai. Solta o som, maestro, maravilhoso. Deixa eu beber um gole aqui. Bora, solta a isca! Você beija ela, mas o beijo dela só se encaixa com o meu. Você tá com ela, só que a mãe dela assume que prefere eu. E ela também disse pra alguém que eu sou o desejo em você, um abismo. E que você é só passatempo pra voltar comigo. Você de casa, e aí? E hoje ela vai sair pro rolê. Na DP você vai entender que ela tá pensando em mim. E quando ela desviar o olhar do seu olhar, raciocinar, você é uma isca pra chegar até mim. E hoje ela vai sair pro rolê. Só se encaixa com o meu. Você tá com ela, só que a mãe dela passou. Acústico do LB pra vocês. E ela também disse pra alguém que eu sou o desenho e você um rabisco. E você é só passatempo pra voltar.
clássico. Você de casa canta com o LB, vai. E hoje ela vai sair pro rolê. Pessoal, cadê meu telefone? Me dá meu telefone que eu quero. Me dá esse telefone. Quero conversar com a galera que tá em casa. Pera aí um segundo, por favor. Pera aí rapidinho. Vou olhar esse chat aqui, vou ver o que vocês estão falando. Porque eu quero conversar com vocês, eu quero que vocês compartilhem também, viu? Cambada. Cadê o YouTube aqui, gente? Vou ter que entrar. Pera aí que eu vou ter que entrar na minha própria live. Achei. Tá com propaganda já? Pera aí. Eu quero ver os comentários. Ah, entendi. Eu quero ir no chat ao vivo. Ah, dei conta. Estão pedindo muito alô aqui, pai. Vamos fazer o seguinte. Vamos mandar aquela do Zezé que me pediram bastante e nós já mandamos alô logo em seguida. Ok? Pra vocês, Zezé de Camargo, dois corações e uma história. Vai, papai. Solta o som, maestro. Essa música é maravilhosa. É lógica de tudo. É o desamor que chega depois que um descobre que o outro não se entrega. Quem vai sair algumas coisas põe na mala, enquanto o outro fuma um cigarro na sala. O coração palhaço começa a bater forte. Quem fica não deseja que o outro tenha sorte. Você de cara solta a voz comigo. E aí? Longe um do outro, a vida é toda errada. O homem não se importa com a roupa amargotada. E a mulher em crise, quantas vezes chora. Cuidando da beleza, jantar, luz e velas e amor. De casa, da força da paixão que tem dois corações e uma história.
A todos que pediram essa música, vai pra vocês. Bora ali, bora ali. Alô, tô ligando pra saber como você está. Tava à toa e por isso resolvi ligar, pra contar que sonhei com você. Marrom, deixa eu tomar um gole de um negocinho aqui. Não vou falar nem chá nem querosene, que já está sendo muito falado isso aí. Ah, que maravilha, hein? Faz o seguinte, puxa aí. Gente, vocês têm que parar de me ligar no meio da live, pelo amor de Santa Maria. Bora, puxa um Bruno Marrom que eu vou conversando com a turma aqui. Lívia Duarte! Eita, Rosinha! Silvio Portes, um beijo pra vocês. Roberta Carvalho, Tainá. Não sei, Tainá, o quê? Fábio Flex. Choram as rosas, seu perfume agora se transforma em lágrimas. Eu me sinto tão perdido. Choram as rosas. Minha alma, como pássaro de asas machucadas, nos meus sonhos te procuro. Chora minha alma, vem, vem. Manda ali, vai o som. Lágrimas queimadas em meu coração. Lágrimas, palavras da alma. Lágrimas, a pura linguagem do amor. E aí? Choram as rosas, porque eu não quero estar aqui sem seu perfume, porque eu já sei que te perdi entre outras coisas. Eu choro por ti. Eu tô voltando com raças e versos e vinhos. Me espera que eu
vezes acho que eu estou enlouquecendo por você, cujo viajo no tempo me submetendo. E pra você, meu mundo gira em preto e branco e colorido. E sem você, viajo no presente, pro passado e no futuro eu tô perdido. Você de cara solta a voz. Por você eu mudo o jeito de viver. Por você. Maravilhosa, hein? Deixa eu tomar ali um gole, né? Rapaz, tá frio pra caralho. Vocês não tem noção frio que tá aqui, não. Babá e Jucão, vocês não me falaram que era frio desse jeito aqui, não, fi. E aí, Léo, você quer essa blusinha aí? Essa blusa também é da Teodoro, né? Manda um abraço pra ela. Você lembra o nome dela? Melina. Melina? Muito bem, eu não lembrava, por isso que eu joguei pra você. Beijo, Melina. Abraço pra você e pra toda a sua equipe. Toma, eu vou colocar esse negócio aqui do meu lado que eu vou bebendo. Certo? Puxa uma braba aí pra nós, vai. Puxa uma braba aí. Deixa eu ver. Aí sim. Vamos compartilhar. O negócio aqui tá bonito, feito pra vocês. Eu sei, talvez eu tenha sufocado o seu sentimento. Não consegui sintonizar seu pensamento. Saber o que você queria arrancar de mim, me deixando assim. Não sei, será que eu me enganei o tempo todo com o seu olhar? E apesar de tudo que vivi, eu me deixei levar. E ilusão foi te amar. Você de cara solta a voz aí. E vai encontrar alguém que você ame, que te faça o que fez. Ah, tá lembrando. Cristiano Araújo. Meu nariz entupiu, tá rolando aí o Nelson aí? Te falei, mas você não me ouviu. Quis viver na ilusão. O vazio que você maltratou meu coração. Me levou pra minha solidão. Tinha que acabar assim. Será triste uma noite sem você, mas será o melhor pra mim. Não importa o que me faça, não tem paixão quando me abraça. Sem destino para longe, sei que vou. Essa música vai pro Michael. Novo amor, e aí? E quando despertar, não irá me encontrar. Quem sabe aí, meu bem, talvez você.
você consiga entender que a minha vida não pertence a você. E quando despertar, irá me encontrar. Quem sabe aí, meu bem, talvez você consiga entender que a minha vida não pertence a você. De você só vou lembrar. Você era a mulher que eu sempre sonhei, me enganei. Pois você, meu bem, mudou. Pois você, meu bem, mudou. Pois você, meu bem, mudou. Vem, vem, vem. Acho que você não entendeu que quando a moça acaba, na verdade nunca se amou. Você de casa, siga o seu caminho que eu vou em busca do meu. Você não entendeu que se acabou o meu amor, não terá mais uma vez. Por favor, não tente me achar. Você não gostaria do que vai encontrar. Então verás que sou feliz com esse amor, como jamais serei com você. Que é maravilhosa, hein? Com você. Que maravilha, hein? Ó, para o acústico, eu quero comer alguma coisa. Juro por Deus, eu tô com fome, viado. E com frio. Porque eu parei de pular, né? Agora nós demos uma sentada. Cadê os meninos do churrasco? Vão lá que eu vou conversar com eles agora. Peraí que eu vou levar um gole. Leozinho, esse copo de cerveja era seu. Mega Malte, maravilhosos. Mandar um abraço para a equipe Nesk, gente. São maravilhosos comigo. Gislene, João, abraço para vocês. Flex, olá! Cadê a turma? Tem um de vocês para conversar. Traz uma carninha aí, tá rolando uma carninha, tá? Cadê o Sandro Massa? Abraço para ele também. Thales, tem que respeitar os meninos. Essa aqui... Não, manda... Fala um pouquinho, por favor, do Açougue House para a turma. Dar conta de falar de boa? Tranquilão, tá nervoso? Então vambora. Quanto eu como, você fala. Galera, Açougue House, estamos ali na Rio de Janeiro, esquina com Maranhão, hein? Carnes nobres, com preço justo, é lá. Só procurar a gente, que a gente faz aquele precinho bacana e é coisa boa. Melhor casa de carnes do mundo, hein? Verdade. Eu não sei se vocês lembram, vocês me mandam. Não, tá massa, pô. Tá massa. A carne tá uma delícia, você tá ficando doido? Nossa senhora. Cadê o Sandro? Vem cá, Sandro, você também, vem cá. Vocês lembram que vocês mandaram a costela pra mim, velho? Rapaz, esses caras me mandaram a costela. Tem que respeitar a costela que me mandaram. Vou de costela boa demais. Marcelão, meu cunhado, gosta de um churrasco. Ele falou que foi sensacional. Na hora que ele fez pra gente, né? Porque tem que ter um churrasqueiro bom pra fazer. Na hora que ele fez, rapaz. Mas aqui, obrigado por vocês estarem aqui comigo. Top demais. Você sabe que Lucas Barros com vocês estão sempre junto. Parceria fechada. Parceria fechada. Tudo bom, Sandro? Maravilhoso. Como é que você tá? Mostra essa cozinha pra nós aí, mostra pra turma. Vem cá, drone, vai lá, mostra um pouquinho da cozinha pra turma lá. Vai lá. O homem do drone também, ele é bom, hein? Tá bonito aquilo lá, hein, Sandro? Como é que a gente faz? Nós estamos fazendo um costelão ali de Angus, né? Que o Açougue House forneceu pra gente. Nos equipamentos da Flex BBQ. Então tem costela, tem varal de aves, tem linguiça defumada, tem alguns legumes... Abacaxi, depois eu vou montar para você um prato bonito e vou mandar para você. Quero ver esse prato bonito. Tamo junto demais, obrigado. Todos os meninos do Açougue House também, obrigado pra caralho. Turma toda aí, ó. Tamo junto demais, viu? Aqui, deixa eu levar mais uma carne, não rola não? Vou levar o pratinho. Obrigado. Que fome. Flex BBQ, faça seu próprio churrasco. Que maravilha, hein? Vou deixar o pratinho aqui em cima, o pessoal da banda, se quiser comer ou ser comido, fica à vontade. Rapaz, gente, vou tomar só uma porque nós também somos filhos de Deus, você de casa, vamos tomar um gole com nós. Tem muito show, tem muita live pra vocês aqui, ok? Vamos compartilhando, ajuda a gente. Pessoal de Divinópolis, Área 037, tô aqui representando todos nós, ok?
Vamos compartilhar, que tá maravilhoso. Tô olhando pra câmera errada, desculpa. Esse é o homem cabeludo que o Elinho gostou dele. Olha ele ali de novo. Quero tomar uma ousadia também. O negócio é o seguinte. Como é que é? Tem a mãozinha aí? O que você tá falando? Tem a mãozinha? Massa a mãozinha pra nós ali. Pessoal, compartilha. Renatinho, que música que você quer, bebê? A hora é agora? Ave, mas nós vou lembrar. Vamos tocar isso aí pra ele, então? Renatinho, um beijo pra você. Obrigado por estar acompanhando, viu? Galera de Divinópolis, vamos compartilhar que o pai tá aqui, regaçando pra vocês. Saudade da Domingueira e de todo o show que eu faço, viu, gente? Pelo amor de Deus. O talo de ficar sem tocar, esse Covid, ele tá ferrado, viu? Nós vamos ter que dar um jeito nele. Vambora, então? Jorge! Bora, Jorginho! Essa é a nossa vibe, vai! Fica bom, a nossa festa não tem hora pra acabar. O teu sorriso abre as portas do paraíso e vem comigo pra gente dançar. A melhor hora sempre é agora e o melhor lugar é sempre onde você está. E aí? E a luz nunca se apaga, juízo sempre acaba. Bora, Leandro! Nossa música vai comer. Você ligada, solta a voz que alivia. Arrepio toda vez que a gente se encontra. Bora ali, vem, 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 vem. Paz, amor, é o que eu quero pra nós. E que nada nesse mundo. Amanhã a gente descobre, amanhã a gente descobre. Ela vai. Céu e mar, e alguém para amar. E o arrepio toda vez que a gente se encontra. Quando o sol chega, oh, oh, na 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 na, oh, oh, na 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 na. Bora, Jorginho! Manda aquela, vai. Cuidado pra não ter vingança na sua vida, hein? Bora, moleque, tem! Não vou mais pensar em você. Na minha mente cê não vai entrar. Eu vim aqui te avisar. Seu psicológico preparar. Vou mais te esperar. Acabou a paciência, você de casa, vai! Eu vou pegar todo mundo, virar um vagabundo. Depois que eu ficar com essa cidade, tira e cê vai lembrar. O tanto que eu te dei, o tanto que você não deu valor. A sua única chance vai ser em alguma balada da vida. Sem perceber, sem ver que é você. Vai! Deixa eu conversar com o povo aqui. Lucas Black, meu brother, abraço pra você. Ronan Mendes, da RBB Club, tamo junto, meu querido. Toda sua equipe, vai. Eu vou falar, seu psicológico vou preparar. Que eu não vou mais
sem ver que é você. Sem perceber, sem ver que é você. Se aperto fosse falta de dinheiro, horário de pico, ônibus lotado, trânsito parado, eu dá. Bora, Zerata, vai, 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 maravilhoso. Mas esse é outro tipo de aperto. E tá sobrando vontade, tá faltando coragem. Não apertei, apertei pra bebida. Eu vou pedir arrego pra voltar pra sua vida. É que eu tô com saudade. Você de cara solta a voz, vai. Sucesso.
Puxa o AP pra galera, vai! O número do apartamento é o número 3, ok? Te vi há um tempo atrás, diferente das demais. Essa que eu quero pra mim. Não me importa o seu passado, e se já teve alguém do lado, vai mudar o que isso dá. Seu olhar encanta, seu sorriso adianta, a felicidade que está por vir. Você de cara solta a voz aí. O plano é te encontrar, oh, quando a carência bate o plano. Deixa eu tomar mais um gole aqui e usar meu Nelsoro aqui que me mandaram aqui. Música.
parar de falar. Me viu sofrendo é mentira. Não acreditar. Se o povo falou, me viu chorando, mentiu. É fake news. Cê acha que eu tenho cara de alguém que sofre por alguém que não tem coração? Cê acha não? Cê acha que pra te esquecer tô tendo que usar medicação? Cê tem razão. Bora você de casa, solta a voz! Te esquecer. Sofre por alguém que não tem coração. Cê acha não? Cê acha que pra te esquecer tô tendo que usar medicação? Cê tem razão. E aí? Te esquecer. Eu tentei. Tá escrito nesse olho inchado. Eu não superei. Se eu pudesse, eu lavava você da minha vida. Mas amor, eu lavava você da minha vida, mas amor, não sai com água, véio. Não sai com água, amor, não. Não sai com água, amor, não sai com água. Amor, não sai com água, não, viu, Leozinho? Como é que tá o amor falar nisso? Fala, só. Fala. Você não vai falar, não? Tem algum amor engatilhado? É nada. Tem é nada? Nada? Nem o Covid, nada? COVID tá. Você não pegou nada na quarentena? Nada? Nem o Covid? Nada mesmo? Nem a gripe? Nem o Covid ele pegou. Vou falar nada. Eu peguei muita coisa. Peguei muita coisa. Sentimento. Peguei todo o sentimento que tinha no ar e fui pegando. Peguei também. Você também pegou? Peguei nome no SPC. Devendo. Tá devendo? Gostou, Leidel? Tá igual eu, peguei nome no SPC. É, negócio é o seguinte, queria mandar um abraço de novo pra Repórter Atacadista. São mais de 7 mil. Coloca o negócio pra me ler direito aí, pra me poder falar bonito. Vinição, beijo pra você, pro seu irmão, pro seu pai, vocês são maravilhosos. Tô devendo beber com vocês na sua casa. Deixa só passar essa quarentena, viu? Vamos respeitar. Vamos respeitar, ok? Desce, Rianzinho maravilhoso. Erlin, depois você pede o cara para pegar uma bebidinha para mim ali, por favor. O negócio é o seguinte, gente. A Repórter Atacadista, ela tem o melhor preço e são mais de 7 mil itens, ok? Você vai achar o melhor preço possível em todo o Brasil, ok? Lá, tava até, na hora que eu tava falando, tava passando eles aqui, ó. Você tá vendo aí em casa? Nesk também. Tem que respeitar a Nesk, gente. Eu uso uns 4, 5 par que eu tenho lá em casa da Nesk, eu uso direto, inclusive no meu show, aquele rosinha, viu, João? Usei ele, aquele rosa, direto no meu show. Que tênis massa, mano. Eu gosto de tênis estiloso. Tem que usar os negócios estilosos. Ok? Abraço bem, pessoal da Ousadia. Beijo. Beijo do Gustavo. Gustavo, bate um dó maior. Cadê o Erlin? Bate um dó maior pra nós. Vamos cantar o parabéns. E aqui, aniversário também do Max também, não é? O Max da Teodoro também. Beijo, Max, pra você. Tudo de bom. Vou cantar parabéns pra você e pro Gustavo agora. Gustavo, um beijo por trás, viu? Um beijinho por trás do seu cangote, que eu sei que você queria hoje, ontem mais cedo. E parabéns pra você desta data querida. Muitas felicidades a todos os aniversariantes que estão assistindo a gente, ok? Vem, vem, vem. E parabéns pra você desta data querida.
maravilhosa. Beijo pra todos os aniversariantes que estão assistindo a gente. Gustavo, deixa eu te falar um negócio. Depois nós vamos marcar de tomar uma direito, você escutar umas modas nossas, ok? Não entendi. Ah, o Gustavo, tem que falar que Gustavo, que ia nem esquecer que tem milhões de Gustavo, só aqui tem 7. Mentira, tô brincando. Gustavo Gontijo, abraço pra você, meu irmão. Beijo de verdade. Gostei demais de você, do seu pai, todos vocês. Obrigado pelo carinho de todo o pessoal da Flex comigo o tempo inteiro. Beijo pra mãe também. Gente, eu quero saber, Gustavo Tiguga, por que que o filho do Aguimar não veio? Fiquei sabendo que tá vendendo gado. Tá enchendo o bolso de dinheiro, esse sem vergonha. Ele tem que encher mesmo. Fala pra ele ganhar muito dinheiro pra ele socar em mim. Aquele sem vergonha. Renata Arquiteta, beijo pra ela. Beijo, Renata. Aqui, o negócio é o seguinte. Mandar um beijo pra Lorena também. Uma das maiores arquitetas de Belo Horizonte, de toda a região. Beijo pra ela também, minha irmã tá aí. Inclusive, amanhã nós temos uma surpresa aí. Não vou falar nada aqui não, que minha vida pessoal no momento está um furdúncio. Ok? Certo? Vamos continuar, vamos cantar? Eu queria cantar um pagode, mano. Vamos cantar um pagodinho? Ei, Léo! Léo Bahia, você gosta, né? Pablinho Zanata, seu sem vergonha. Bora o pagodinho, bora o pagodinho. Tchac, tchac, tchac. Bora, maestro, vai! Pra você que gosta do Mumuzinho, que tá assistindo minha live, esse som é pra você, ok? Oh! Eu amei, nem sempre se calcula o risco, mesmo assim eu amei. Desperdicei tantos sorrisos, mas no fim eu chorei. Mas deixa eu chorar, eu posso me virar sozinho. Eu sobrevivo sem carinho, pra ninguém me machucar. Eu ando desacreditado, o amor passou e fez estrago. E o melhor é me fechar. Me fechar, vai. Aí você veio e me deu proteção, baixou minha guarda, mexeu com emoção. Tiro fulminante no meu coração. Já era, o amor quando seca não dá pra correr. Pode até ferir, mas eu quero viver. Eu corro esse risco se for com você. Já era, um, dois, três. Aí você veio e me deu proteção, baixou minha guarda, mexeu com emoção. Consequente, eu já tô doente. Quer me maltratar, cê sabe que eu tô carente. Só de imaginar vai bagunçando a minha mente. Estou bem e não me avalei. Agi naturalmente pra não se envolver.
coração chorando. Se você me abraçar, eu vou fingir que eu tô sonhando. Por um segundo acreditar que a gente ainda tá namorando. E aí vem, em toda vez que eu me lembro mais, tudo que eu faço tem um pouco de você. É você, eu tento te expulsar da mente, mas você não sai. Não, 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 por isso eu não me sinto preparado. Pensando em ir pra farra com as amigas, eu na minha casa com Covid e o violão. Tem muito espaço, tá faltando alguém. Nessa situação eu já virei refém. Preciso de alguém que me dê calor. A noite agarradinho, só curtindo, vem. Produza sua própria energia, flex, pra esquecer da vida. Dormiu comigo, cobertor de orelha, sem papo. E quando a luz apaga, aí a gente vai deixar rolar. Deixa rolar pra esquecer na vida. Cobertor de orelha, sem papo. E quando a luz apagar, aí a gente vai deixar rolar. Deixa rolar. Muito bom, pagodinho, hein? Eu necessito aplicar um negócio no meu nariz que tá tudo entupido. Tô custando a cantar. Pessoal que tá vendo a gente aí, não usem esse encargo. Quer dizer, se você tá fudido com o nariz igual eu tenho que usar mesmo, porque senão não respira. Tá? Ok, Hudson, você usa isso aqui também? Vou tampar, gente. Vou virar de costas só pra vocês não verem a cena. O do Hudson é Nelsoro 2 litros. A Nareb é maior. Certo? Então, tava, o pessoal, antes de começar a live, pediu aquele pupurri, o pessoal que ia muito na domingueira, aquele pupurri do Jorge Matheus. Nossa, será que eu vou lembrar de cantar isso? É. Depois vamos pegar o banquinho de novo e sentar aqui e regaçar tudo de novo? Vamos? Você quer? Faz o seguinte, puxa o Jorge Matheus aí, vai. Bebe aqui. Não, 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 pera aí. Então, deixa o menino beber aqui primeiro, pera aí. Vai. Gente, vamos compartilhar, bebê. Estão gostando da live? Fala pra mim aí no telefone, já já vou pegar. Peguei o telefone, não dá pra ler o negócio aí? Tanto de mensagem. Bora, papai, solta o Jorge Matheus. Ousadia. Eita, nós. A Song House, abraço pra vocês. Maravilhosos. Use Teodoro. Alguém me disse que você falou essa graça em depenar de mim, que não me ama, que o nosso caso já chegou ao fim. E o telefone não atende mais, e pra você agora tanto faz. Se é verdade que você não quer, responda se puder. Quem é, quem é, quem é? Quem é que liga no meio da noite e diz que está sozinha? Quem é que nos meus braços fala que é só minha? Chora de emoção na hora do prazer. Por que será que você não assume que eu sou seu homem? Porque o tempo todo fala no meu nome. Confessa que você não sabe me esquecer. E aí, e aí? Tem nada a ver você de casa, na boca aqui. Te dei de minha cama, depois me difama. Te ensina aí. Agora que é a parte, Elinha, agora que é a parte. Tem nada a ver, a boca que me beija, amor que me apedreja.
atrás de mim. Já cansei de avisar pro meu coração, pra ele tomar cuidado com essa paixão. O amor quando é demais é um campo minado. Se explodir um adeus, coração sai machucado. E aí? O amor é bonito, é gostoso, mas é perigoso. Tem que saber amar. Ficar sem amor não consigo. Sei que é um perigo, posso me machucar. E aí você de casa? Vai com calma, coração. Se cuida com essa paixão. O amor é lindo e gostoso, mas é perigoso. Se cuida, coração. O amor é lindo e gostoso, mas é perigoso. Se cuida, coração. Bebê, coração apaixonado, só quer amor, não tem medo de nada. Não sabe o que é certo, não sabe o que é errado. Só quer amor, coração sai machucado. Coração sai machucado, só quer amor, não tem medo de nada. Sabe o que é certo, não sabe o que é errado. Só quer amor, coração apaixonado. A lua tá bonita, hein, pai? Ei, vai! E fico sozinho pensando em você. Vejo imagens, retratos de nós. Pro espelho, sinto meu coração. Ouço baixinho o som da sua voz. E aí, e aí? Dizendo pra mim que é sobrenatural esse amor fora do normal. Dizendo pra mim que eu sou o seu astral, que esse amor está em mim. Você de cara solta a voz com a gente aí. Jorge Matheus, maravilhosos. Leozinho, tá tudo bem com você? Bebida? Abraço pro Fabiano de Fortaleza que tá acompanhando a gente, maravilhoso. Pessoal do Vale de Jequitinhonha, abraço pra todos vocês. Vou beber a ousadia aqui, ok? Ei, Goiás, Uberaba e Uberlândia, abraço pra todos vocês aí. Pessoal do meu ponto aqui é rápido, papai, tem que respeitá-los. Vamos, Henrique e Juliano, falar nisso? Rola? Manda uma deles boa aí. Vai ter mãozinha? Qual é a mãozinha aí? Manda a mãozinha pra nós. Deixa eu achar uma do Henrique e Juliano. Tiago Honoratos, é isso mesmo? Beijo pra você, meu irmão. Obrigado por ter compartilhado. Ganhou o brinde nosso também. Mas vamos conversar. Vamos mandar uma. Que música? Ele pediu alguma do Henrique e Juliano aí? Ele pediu Liberdade Provisória? Uai, Erlon Pardini, mande Liberdade Provisória pro Tiago. Vai, vai. Puxa, maestro! No início foi assim, terminou, tá terminado. Cada um pro seu lado, não precisa ligar mais. Só que fui eu quem terminou e quem foi largado não espera. Eu segui minha vida até ela começar a seguir a dela. Bora, papai! E do meio pro final, eu só ia pra onde ela tava. Vai!
Cada beijo no rosto que eu tava cadáver, eu morria de raiva. E ela dava na unha essa, cada vez que eu olhava. O ciúme não tava batendo, tava dando porrada. Você de casa, eu implorei pra voltar. Ela me matou na unha, disse que eu tava solteiro, porra nenhuma. Implorei pra voltar, não me manda embora. Sou preso na sua vida, na sua liberdade provisória. Vai ter que me aceitar. Do meio pro final, eu só ia pra onde ela tava. Cada beijo no rosto que eu trava o cadáver, eu morria de raiva. E ela tava mais linda cada vez que eu olhava. O ciúme não tava batendo, tava dando porrada. Eu implorei pra voltar. Ela me matou na unha, disse que eu tava preso na sua vida, era só liberdade provisória. Vai ter que me aceitar de volta. Ah, eu implorei pra voltar. Ela me marcou na unha. Você de cara canta comigo, vai. Você tá de volta de qualquer jeito. Muito bom, muito bom, muito bom. O que é que rolou aí? Fala comigo. Rapaz, aqui tem um vento gelado, hein? Nossa. Falar nisso, eu ia comer uma carne. Daqui a pouco eu pego uma zero com vocês aí. Vocês mandam pra turma aqui uma zero, ok? Ai, ai, ai. Filma isso aqui pra nós. Filma isso aqui pra nós. Mega Malte e Sandro Massa. Até combinou, hein? Tudo a ver, papai. Combinou, parceria. Que bitela de pedaço, hein? Bom. Ó, luvinha. Tá brincando. Rapaz, eu quero esse aqui. Vocês querem? Eita, veio dois. Veio sorteado. Dá um painel aqui pra mim, Santo, por favor. Vocês querem também? O pessoal da banda tá com fome aí? Quer ser comido, Léo? Me dê um minuto, gente, que eu tô cantando tem muito tempo. Não, eu peguei um pode ir ao tamanho do pedaço da minha boca. Eu te dei, filho. O Sandro dá aula. Na nossa cozinha, deixa eu pegar meu copo de novo. 21 de abril em frente ao santuário. Quero até ver, hein? Também vou querer um curso desse, que eu vou te contar. Eu, pra churrasqueira, sou um ótimo cantor. Top, não tá, mano? Não, o homem manda bem mesmo. E aqui, tem que respeitar os meninos também do house, mano. Manda demais. Só carne cabulosa. Só carne nobre, é assim que fala? Só o nobre? Só o fino do fino? Sangue azul? Bora, o que, que nós vamos cantar? Vamos cantar mais. Manda do mioto, então, aí pra nós, vai. Bora. Se você não me disser a verdade, não tem como eu ajudar a metade. Se tem outro em meu lugar, se você quer colocar, te deixo livre. Livre pra viver. Não prometo te esperar. Coração vai cicatrizar. E uma hora eu sei que vou te esquecer. Será medo de me machucar. Você não
Você já tem o meu perdão, você de casa, vai. Tá esperando. Solta a voz, você de casa com o LB, vem, vem, vem. Só quero que você seja feliz com ou sem mim. E quando der saudade for dormir com ou sem mim. E quando perceber que eu não tô e que não vai achar um novo amor, vai ter que aceitar que é assim com ou sem mim. Yeah. Com ou sem mim. Se tem outro em meu lugar, se você quer colocar, deixo livre, livre pra viver. Não prometo te esperar, o coração vai cicatrizar. E uma hora eu sei que vou te esquecer. Será medo de me machucar? Você já tem o meu perdão, ok? Tá esperando o quê? Tá esperando o quê? E aí? Vem ver! Só quero que você seja feliz. Qualquer jeito, vai ter que ser com ou vai ter que ser sem mim. Que maravilha, Erlinho! Essa música, ela é maravilhosa. Era só você ter pedido desculpas, que você já saiu na rua e beijou. Duas bocas. Pode tá fazendo o mesmo, com raiva de alguém do mesmo jeito, que tá procurando se acalmar. Beijo alheio. Hey! Hoje eu acordei com a cabeça no lugar. Ah, ah, mas é que eu descobri que você tava lá. Teve tudo que tem uma discussão.
fui feia. A briga foi feia, hein, pai? Aqui, nós vamos mandar essa música pra um brother meu, Ricardo. O nome dessa música é Beijo Provisório. Bora, papai. Você me liga, eu vou correndo. Você me excita, eu não aguento. Você me usa, eu vou sabendo. Você deseja meu sentimento. Aí o tempo passa, passa, passa. E você nada, nada, nada de assumir. Eu fico pra depois. A gente tá tão perto, mas me sinto cada vez mais longe, longe de virar nós dois. E vai deixando a cama com um gosto de saudade. E vai me deixando a procura um outro colo. No final, você sempre procura um outro colo. Compartilha, vai. Aí o tempo passa, passa, passa. E você nada, nada, nada de assumir. Eu fico pra depois. Ah, a gente tá tão perto, mas me sinto cada vez mais longe, longe de virar nós dois. E vai deixando a cama com um gosto de saudade. E vai me deixando à espera de um milagre. Vai fazendo amor. E vai deixando a cama com um gosto de saudade. E vai me deixando à espera de um milagre. Vai fazendo amor sem me olhar nos olhos. E eu vou servindo só de beijo provisório. No final, você sempre procura um outro colo. No final, você sempre procura um outro calor. O nome dessa música é Beijo Provisório. O negócio é o seguinte, eu quero agora mudar, não, quero pegar outros gostos, outros sabores ali. Se eu não me engano, nos novos que eles me mandaram, aquele bege, o preto, eu não experimentei, não. O preto, eu tô experimentar aquilo ali, vou ficar até roxo. Na verdade, Erlin, você que gosta de tomar bebida quente, você se fudeu. Vou pegar uma ousadia aqui, tô nem aí. Isso aqui é de açaí. Açaí e guaraná. Você bebe, de repente, você vai tombar. Vem cá. Com certeza, vem cá. Combinou aqui, combina mesmo, papai. Aqui, você vai beber quente mesmo? Na verdade, tá tão frio que não tá quente. Olha aqui pra você ver, mano. Tá meio morno. Vou beber minha água aqui, você taca no copo d'água. Gente, vamos seguir o Instagram, Ousadia Drink. Além da Ousadia Drink, você tem que seguir o Lucas Barros LB, LB também, tá? Toma aqui, segura aí que eu vou dar um oi pra galera aqui. Vamos lá, metade sua, metade de mim, ok? Eu vou encher. Cadê o gelo? Tá? Tem alguém que pode trazer um gelo pra nós aí? Traga um gelo para nós, por favor. É mesmo, sou sem vergonha. Você vai conversar. Aqui, pera. Vai. Não, mas acho que mais tá de boa, deixa eu ver. Rapaz, eu vou beber, vai ficar no... os dentes tudo preto. Meu não vai mudar muito, não.
É gostoso mesmo. Esse aqui eu não tinha experimentado ainda, não. Vem cá, vem cá. Vamos colocar no gelo só pra dar um tchan. Tchan. Obrigado, viu? Tá bonito? Eu gostei do brinco também. Você viu que eu também costumo usar brinco, né? Gostou do meu brinco? Obrigado, Nectê. Bebe aí, Erlon. Dê a nota, de 1 a 10. Sinceridade, por favor. Beijo, Carla. Obrigado, viu, Carla? Dá ousadinha. Rapaz! Uai, credo! Uai. Não era meia-meia, pau no toba? É porque você me roubou antes. Põe mais um pouquinho. Uai, que é isso? Puro. Quer beber mais? É bom, tô falando bem. Que o trem é bom e o povo não acredita. Vai. Não, mas deixa eu beber também, velho. Ok? Segura o Rio de Janeiro, estamos chegando aí já já, viu? Teresópolis, vamos fazer um acústico, cadê? Traz o banquinho da acústico, agora eu quero cantar um acústico. Por favor. Cadê o Robin para te ajudar? Robinson Cruzué, o menino do funk. Traz o banco aí para nós. Arruma o banco pro Leozinho também. Eu gostei da posição do Backstreet Boys que vocês ficaram aqui. Backstreet Boys. Danny Sink, mano, eu gostava pra caralho. Tinha uma música. Cuidado aí, cuidado aí. Mandar um beijo pra galera que tá assistindo a gente. Babai Jucão, vocês são maravilhosos. Obrigado por tudo isso aqui. Eu fui fazer uma propaganda aqui, seu Bati. Oi, produza sua energia elétrica. É a VEG que você... Né? Tipo assim, você gasta pouco. Eu queria ter um TP, mas eu não tenho. A gente fez um TP que eu não uso ele. Mas tipo assim. Você fragou que até agora eu não dei conta de olhar. Eles colocaram no meio de todos os negócios, eu não dou conta de ver nada. Faça bem ao meio ambiente e ao seu bolso. Flex Solar, Babai Jucão e o Gustavo também, que agora toda vez que eu falar Babai Jucão, eu vou falar Gustavo também. Gustavo Gontijo. Vamos, Anata, cadê seus negócios? Vamos sentar aqui pra não fazer uns acústicos. Mas agora eu queria mandar uns trem diferentes, tipo umas... Se a lenda dessa paixão... Essa música é boa pra caralho. Não, não cai não. Cuidado aí que vai ficar... Vamos cantar, então. Ai, mandar um do Jorge Matheus, aquela uma mais romântica deles também. Então, vambora. Maestro, por favor, aí já era, por favor. Quando ele solta, vai pro TP? Ô, Rian, seu sem vergonha, você ficou de olhar o TP do pai e não olha nada. Aí não, ele tá só dançando, você viu, né? Toda vez que nós toca a música agitada, Rian dança. Galera, obrigado aí pela participação, pela presença de cada um de vocês. Tudo foi feito com muito carinho pra todo mundo. Se inscreva no meu canal, se inscreva no meu canal e me siga no Instagram, ok? Bora! Bora, papai! Jorge Matheus! Abraço pra galera da Argentina que tá vendo a gente. E Lunardo e Amanda, hein? Abraço pro, gente, abraço pro Jonas Esticado também lá do Ceará. Vai ter uma parceria aí, se Deus quiser, já já. Nós vamos conversar isso aí. Ok? Bora então, Jorginho. Foi! Solta o acústico do LB, vai! Pra pensar porque eu já me toquei. Eu te escolhi, você me escolheu, eu sei. Tá escancarado, vai notar pro coração que você tá com sintomas de paixão. É quando os olhos se em meio à multidão, quando a gente se esbarra andando em qualquer direção, quando indiscretamente a gente vai perdendo o chão, vai ficando bobo e vai ficando bobo. E aí já era, é hora de se entregar. O amor não espera, só deixa o tempo passar. E fica pro coração a missão de avisar que o meu tá dando sinal e tá querendo te amar. Amor.
e tá querendo te amar. E o meu tá dando sinal e tá querendo te amar. Aqui, calma, torcendo pra você cair nos meus braços, bem no meu abraço, e não sair. Eu sei que alguém te fez sofrer, sei que alguém te fez chorar. Note esse amor, eu sei, não é fácil desatar. Mas vem cá, vem cá. Algeme esse medo, liberta o desejo. Acorda o sentimento que adormeceu. E se for amar alguém, gostei da algema acústica, hein? Ela ficou bonita. Ficou bem. Manda um GL, vamos mandar um GL. Aquelas meio do caminho dele, você lembra? Que DVD São Paulo, 2012. Deixa eu pedir uma. Fora do comum, você fraga tocar ela? Ai, ela mesmo, você tá bom, hein? Você tá rápido. Bora, papai, solta aí. Fora do comum. Vai. É mesmo? Tá sem. Não é possível. Puxa na unha. Ah. Fora do comum pra vocês! A nossa história é longa, mas eu resumi. Pergunta sem resposta, se respondo sim. Entrada sem saída no meu coração. Depois de enfeitiçado nessa ilusão, eu sei que pra você é fácil superar. Em outra pessoa, em qualquer lugar, a tática perfeita eu vou elaborar. Em outra ocasião a gente se encontrar. Fora do comum, não posso te esquecer. Você brincou com fogo e depois caiu fora. Saiu da minha vida, o que é que eu faço agora? Menino, estou a ponto de enlouquecer. Fora do comum, não posso te esquecer. Fora do comum, não posso te esquecer. Posso te esquecer. Você é o que é Sandy Júnior? Tem lá no céu uma lua existe, vivendo só no seu mundo triste. O seu olhar sobre a terra lançou, veio procurando por amor. Então o mar, frio e sem carinho, também cansou de ficar sozinho. Sentiu na pele aquele brilho tocar, pela lua foi se apaixonar. Yeah.
Essa Sandy canta alto, hein? Tomar no botão. Tá doido, velho? Que música alta, fi. Tá louco? Precisa disso tudo, não? Agora esquentou mesmo. Agora esquentou o gogó? Falar em esquentar o gogó, me dá um gole. Eu quero do açaí da ousadia. Rapaz, mas aquele de morango e de limão ficou bom a minha mistura. Vou indicar pra eles lá fazer uma mistura de morango com limão. Você bebe e cai no chão. Pera aí. Resenha ruim. Vamos a outra? Vamos. Eu queria cantar um Edson Hudson, mas não aquelas que eu sempre canto. Eu queria cantar a música do Edson e Hudson. Então vamos embora. Vai, maestro. Puxa aí. Essa música é maravilhosa, vai. Foi na manhã em que eu te encontrei, quando a brisa tocava tua doce pele, teus olhos tristes que eu adorei ver. Noite em que eu te amei, quando em silêncio por fim te beijei, senti lá dentro nascer esse amor azul. Olho pro céu e você posso ver estrela que eu sempre sonhei. E esse amor é azul como o mar, azul como o coração, uma doce ilusão, azul como a lágrima quando há perdão. Tão puro e tão azul que entra no coração. E esse amor é azul como o mar, azul como o azul do céu que ilumina a paixão. Azul como a estrela do meu coração, uma estrela azul que me enche de amor, como um milagre que tanto esperei. É a garota que eu sempre sonhei, azul. Inocência que eu quero entender, seu príncipe azul eu serei. São mil loucuras de amor com você, raio de lua será para mim azul, e como a chuva pintada de azul sempre será. Só você de casa, solta a voz e compartilha, vai! E esse amor é azul como o mar, azul como no coração uma doce ilusão, azul como a lágrima quando apertando, tão puro e tão azul que entra no coração. E esse amor é azul como o mar, azul como o azul do céu que ilumina a paixão, azul como a estrela do meu coração, uma estrela azul que me enche de amor. Pra não pensar em você, nem procurar seu olhar. Vou enganar a paixão, mentir pro meu coração, que já deixei de te amar. É impossível, eu sei, mentir que nunca te amei, que foi um sonho e acabou. Mas tenho que aceitar, cuidar
você. Você de casa, vai. O tempo todo, o dia inteiro, sinto seu corpo, sinto seu cheiro. É a minha vida, é só pensar em você. De novo, velhinho, vai. Deixa a lembrança insistir em procurar por nós dois. Deus dizendo volto depois. É impossível, eu sei. Mentir que nunca te amei, que foi um sonho e acabou. O tempo todo, o dia inteiro, sinto o seu corpo, sinto o seu cheiro. E a minha vida é só pensar em você. Mas eu me engano, me desespero, porque te amo, porque te quero. E a minha vida é só pensar em você. Ei, Zezé, sem vergonha. O dia inteiro, sinto o seu corpo, eu sinto o seu cheiro. E a minha vida é só pensar em você. É só pensar em você. Deixa eu conversar com esse drone aqui. Você tem as mãos de chegar ele mais perto? Ai, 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 ai. Pode trazer que eu não tenho medo não. Qualquer coisa é só um beijo na testa. Aí, aí, dá um medo, papai. Se eu segurar ele, ele fica meio ruim. Venha pra cá. Você de casa, presta atenção. Que tá acompanhando a gente. Nós vamos mandar três músicas maravilhosas aqui agora. Compartilhe pra galera que tá com você aí. Manda pro tipo, pro papagaio, pro periquito. Tô com vocês aqui ainda, ok? Tem muito show pra rolar. Obrigado pela presença, o carinho de vocês, essa estrutura. Graças a Deus, todos os patrocinadores nos acompanharam, fizeram isso aqui acontecer. Ousadia, Repor Atacadista, Grupo Flex, Teodoro Camisaria, Nesk. Nesk é maravilhosa comigo, toda a equipe. Galera lá, ó, do Açougue House, muito obrigado. Tamo junto, Sandro Massa, todo mundo que tá aqui com a gente, muito obrigado, ok? Tô bonito no drone? Bora, papai. Manda mais uma. Manda um Rick Renner, rola. Rick Renner rola. Rick Renner tem só sucesso também com esse cara, né? Vai! Ei, você é linda demais! Ela é demais! Ela tem um jeito lindo de me olhar nos olhos, me despertando sonhos, loucuras de amor. Ela tem um jeito doce de tocar meu corpo e que me deixa louco, um louco sonhador. Ela sabe me prender como ninguém. Arjão! Tem seus mistérios, sabe se fazer como ninguém. E aí? O meu caso será. Mulher é demais, papai. Vai. Ei, Leonardo, sem vergonha. Essa música é maravilhosa. Música.
vejo a luz do seu olhar como uma noite de luar, luz que me guia onde eu for. Você, meu motivo pra sorrir, caminho certo. Animadas, a acústica do Jorge Matheus, rola? Você pega o uísque aí pra mim, por favor, Zanata? Vamos, nós vamos mandar uns trem diferentes aqui ainda. Lembrou da música? Puxa aí, vai. Você tá igual o Leonardo com o Gustavo Lima, tá mordendo à toa. Galera de casa, vai mandando mensagem que o pessoal ali tá lendo e tá me contando, viu? Vocês acham que eles estão me contando? Não, mas estão me contando. Mandar um abraço para toda a minha equipe, Lucas Bastos, que faz sempre as coisas acontecerem da melhor forma e o mais profissional possível. Eu queria mandar um abraço pro Idelmo, que é meu pai. Eu queria mandar um abraço pro Tiguga, que tá na nossa equipe, que entrou. Um cara que eu gosto demais. O Marcelão, tamo junto pra caralho. A Guimar, que não pôde estar aqui hoje, mas é um cara que eu admiro e gosto muito também. Tamo junto demais, de verdade. O Marquinhos da Audio Mix, abraço pra ele, tá curtindo lá de Goiânia. Ô, Marquinhos, olha pra nós aqui, pai, que você vai ver. Próximo GL pega rabo com o pai, tá? Você fica esperto, não. Vou comer pelas beiradas, vai engolir todo mundo, seu sem vergonha. Oi, Pedro, você quer falar alguma coisa comigo? Você tá rouco por quê? Sabe o que é que melhora isso aí? Leite quente, tá? Aí você pensa qual leite que você quer. O que melhora aquilo ali? Gemada. Não, falar em gemada, ainda bem que nessa live... Bolada no queixo. Puxa a música aí, velho. Os caras... Não pode dar a corda aqui, não. Vai, vai! Vamos direto, então, vai! O que todos querem é só separar nós dois. Você é o que eu quero, eu vou continuar te amando. Eu não tô nem aí pro que os outros vão dizer. O que a gente sente, ninguém tem nada a ver. Todos ficam falando que eu não sirvo pra você. Sei que eu não presto, só me meto em confusão. Querem nos afastar e acabar com o nosso amor. Tira você de mim, vai. O nosso amor. Todos querem por um fim. Querem nos afastar.
vocês de casa canta. Eu quero só você. Eu quero só você. E não importa o que vão dizer. Eu quero só você. Eu quero só você. Eu quero só você. E não importa o que vão dizer. Eu quero só você. Eu quero só você. E não importa o que vão dizer. Eu quero só você. Eu quero, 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 quero só você. Só você, tá bom? Puxa aquela deles, vai, brava, brava. E vou. E vou. Pra onde foi você, vou? Com seu perfume de amor. O que é que eu fiz de ruim? Eu não achei outra flor. Com a beleza e amor que tem você pra mim. Vai. Deus fez a terra e o céu, fez você e o seu mel, e me fez só pra te amar. Deus, sou o seu colibri, te esperando aqui. Vou pra te beijar. Você de casa canta com a LB, vai. Fazer o meu corpo te regando, você vai me amar. E ficou bom, né? Gente, nós vamos mandar agora umas músicas diferentes aqui. Não acabou, não. Vamos ficar no banquinho. Queria de novo agradecer a todos os nossos patrocinadores que fizeram isso aqui acontecer. Grupo Flex, são maravilhosos. Foram maravilhosos com a gente do início ao fim. Vou fazer um merchan bem rápido. Produza sua energia elétrica. Ficou horrível, né? Mas tudo bem, Babá e Jucão, tô tentando, ok? Mas obrigado pelo carinho de vocês com a gente. Repô Atacadista, Teodoro, a Nesk, que foi maravilhosa com a gente desde o início também. Sempre me trataram super bem. Repô Atacadista, ousadia! Tamo junto e tamo chegando no Rio de Janeiro, viu, pai? Segura nós aí que nós estamos chegando aí, já, já. Ok. Abraço, Sandro Massa, Açougue House, os meninos que, velho, os caras são fenomenais. Atendem vocês da melhor forma possível, de verdade. É uma turma jovem pra caramba que tá vindo com a juventude diferente aí. Tamo junto pra caramba, viu? E aqui, talvez eu vou precisar de carne amanhã, nós vamos conversar esse negócio aí. E eu quero esse abacaxi também que tá rolando aí, que eu tô vendo de longe. Daqui a pouco eu vou aí. Faz o seguinte, bate um ré maior pra nós, vai. Essa é uma das músicas mais pedidas no meu Instagram. Que maravilha. Raíssa, você foi a que mais pediu essa música é pra você. Quando eu digo que deixei de te amar, é porque eu te amo. Quando eu digo que não quero mais você, é porque eu te quero. Eu tenho medo de te dar meu coração
e confessar que eu estou em suas mãos. Mas não posso imaginar o que vai ser de mim se eu te perder um dia. Eu me afasto e me defendo de você, mas depois me entrego. Faço tipo, falo coisas que não sou, mas depois eu nego. Mas a verdade é que eu sou louco por você e tenho medo de pensar em te perder. Eu preciso aceitar que não dá mais pra separar as nossas vidas. Você de cara solta a voz e aí vem. E nessa loucura de dizer que não te quero, vou negando as aparências, disfarçando as evidências. Mas pra que viver em diva, Bruno? Eu não posso enganar meu coração. Bruno Maciel, um beijo pra você no coração. Chega de mentiras, de negar o meu desejo. Eu te quero mais que tudo. Eu preciso do seu beijo. Eu entrego a minha vida pra você fazer o que quiser de mim. Eu só quero ouvir você dizer que sim. Diz que é verdade e tem saudade. Você de casa. E ainda diz que é verdade, que tem saudade, que ainda você quer me ver. Pra maravilhosa, hein? Deixa eu te falar. Bruno e Marrone é aquela... Como que é? Começa? Puxa a lei. Essa música é foda, hein? Paguei. Eu assumo, eu admito que foi ilusão. Errei. Um deslize, um descuido do meu coração, me machuquei. Fiz exatamente o que devia pra me ver chorar e te ver chorar. Não sei se te imploro de joelhos o perdão ou se te deixo ir. Mas eu vou tentar me controlar, tentar de um erro, uma loucura dessas que a gente faz. Vem aí! Por um gole a mais. E foi nessa hora que eu me vi ali sentado, feito um bobo e sem reação. E você na minha frente, docemente me estendeu meu amor. Já não sei mais o que faço dessa vida. Já não sou mais eu. Se tiver um jeito, me perdoa, pelo amor de Deus. Eita, nós. Puxa, a estrela. Ô Pedro, você falou que o estrela também é muito pedida? Estrela perdida. Me pede. Pera aí que eu tô conversando com a Erlinha aqui, que eu preciso conversar com ele agora, porque o bicho é meio doido, você ataca a música. Não, essa, vamos à estrela que eles pediram. Você de casa aí, ó, tem que compartilhar. Olha o Lulu Santos na minha live, Peter Parker. O Tom Holland, é Holland que chama?
Índio da Amazônia. Da Amazônia, né? Amazônia, né? Amazônia. Dá um foco nele aqui, por favor. Cadê a câmera? Foca ele. Raul. Fala, Raul. Raul. Vai. Bora, minha estrela perdida. Você vai rir quando eu pedir pra me fazer mais um favor. Deixa eu sonhar, acreditar mais uma vez num grande amor. E aí? Mente que eu finjo que acredito seu coração, conte uma mentira pra minha paixão. Diz que ainda sou o que você mais quis. E aí? Mente que eu sou um sonho lindo que você sonhou, e a vida inteira você me esperou. Passa o seu sorriso pra me ver feliz. Só um beijo e nada mais pra deixar você em paz e encontrar. Estrela perdida. Só maior, maestro. Esse violão também nesse frio, aguenta. Rapaz, tá frio, viu? Depois nós temos que beber mais, porque... Oi, Amanda, fala comigo. Vou até colocar dois fones. Essa música é bonita, hein? Eu tenho que tentar lembrar ela. Gian Giovanni. Nós vamos o refrão dela. O refrão não sai aqui. Só cantar essa aqui, pode ir. Tentei sair, tentei fugir, não consegui. Eu já não tenho paz. Até o meu sorriso é tão sem graça. Não há nada que disfarça essa tristeza em meu olhar. O que é que eu vou fazer pra te esquecer? O que é que eu vou fazer pra não sofrer? O que é que eu faço pra você voltar? A minha vida, você de cara solta a voz. Vida vazia, saudade sua. Dia nublado, vento gelado, noite sem lua. E vida vazia, e sentimentos. Noite sem sono, no abandono, eu não aguento. Maravilhosa essa, hein? Aqui, bate um ré maior, por favor. Você tá agarrado na ousadia. E esse negócio é bom pra caralho. Eu falei, eu fui beber, eles me deram novo pra me experimentar. No quinto, no sexto, mais ou menos, eu já tava até roxo. Não lembro do gosto dos outros, não. Ai, ai, ai. Mandar um beijo pessoal também aos câmeras daqui, que fazem um trabalho sensacional. Gustavo Canguçu. Cadê ele, o Gustavo Canguçu?
toda a equipe dele. Deixa eu te falar, hoje as câmeras estão meio no escuro, tá difícil de enxergar pra caramba. Eu não tô fragando as câmeras. Ô Pedro, hoje eu não vou pegar você não, pai. Olha ele falando ali no meu ouvido que tá lindo, maravilhoso. Você tá lindo. Hã? O costelão ficou pronto? Na hora que eles forem partir, traz aqui pra nós que nós vamos dar um. Demorou. Puxa, bate um dó. Ela ligou terminando, vá! Tudo entre eu e ela. Bora, Jorginho! E disse que encontrou. Abraço pro Dani Dani, maravilhoso Danilo. Ela jogou os meus sonhos lá na Bahia vendo a gente, todos pela janela. E me pediu pra entender, encarar uma boa. Você de casa vai! Como se o meu coração fosse feito de aço. Pediu pra esquecer os beijos e abraços. E pra machucar, ainda brigou comigo. Disse em poucas palavras, por favor entenda. O seu nome vai ficar na minha agenda, na página de amigos. Canta com a gente, vai! Como é que eu posso ser amigo de alguém que eu tanto amei? E eu não sei, não sei o que eu vou fazer pra continuar a minha vida assim. Se o amor que morreu dentro dela ainda vive em mim. Se o amor que morreu dentro dela ainda vive em mim. Cadê o Nelsoro pra desentupir o nariz? Que merda. Canguçu, queria falar pra você que eu vi muitas lives que você fez, irmão. Uma moça, nome difícil de falar? Homem da jaqueta vermelha, chapeuzinho vermelho. Obrigado, viu, pelo trabalho de vocês, fenomenais. E vou te falar que nós temos muito trabalho ainda pela frente juntos, vocês sabem disso, não sabem? Tamo junto pra caralho sempre, viu? Obrigado pelo trabalho de vocês, a entrega que vocês estão fazendo pro público que tá vendo a gente hoje e todas as lives que viram a gente também, que foram muitas pessoas que viram a gente. Ok. Abraço pros meninos também da Digital Insider, que são maravilhosos comigo também. A minha equipe, falar pra vocês, a minha equipe tem uma mais de 30 pessoas também, em geral dela, e tem que agradecer que é só nego foda aqui. Meus músicos também dão entregas gigantescas, os caras sentam no pau mesmo. Abraço pro Danilo, que hoje o Jorginho tá substituindo ele, que também é um cara também maravilhoso. Dá um zoom no Jorginho, por favor. E fala, Zorzi. Tudo bom. Isso é maravilhoso. Ele adora imitar uma pessoa. Ok, vamos mais uma? Vamos mais uma? Bate um ré maior, por favor. Peraí que nós estamos pegando o tom aqui. Isso. Posso puxar quando eu quiser? Ah, como eu quero te encontrar novamente. Estou sozinho procurando você. Ah, como eu quero te abraçar novamente. Olhar dentro dos seus olhos e dizer: não vivo sem você. O tempo passa, aí a noite e o dia vem. Tento fingir, mas não dá pra esconder. Ah, eu sonhei nas noites vagas com seu amor. É da viola. Provei seu beijo, magoei minha dor. Tentei te esquecer,
Por mais que eu queira disfarçar como estou, o meu coração se nega a aceitar. Passo o tempo, eu não esqueço de te amar. E passo o tempo, eu não esqueço de te amar. O negócio é o seguinte, chega de acústico que eu quero comer um negócio ali. Pode ser? Podem ir voltando pro canto de vocês, ok? Pablo Zanata, Elon Pardini, Hudson, Leozinho, Josi. Vamos lá comer uma carne comigo? Aonde que eu vou? Ah, o Santo tá aqui, gente. Desculpa, né, gente? Vou ali partir a costela. Eu não, né? O Sandro. Dá uma filmada aqui. Eu que vou partir? Não, você mexer com isso não. Vou passar vergonha. Essa luva não me dá mobilidade. Que eu parto muito bem. Filma aqui para nós. Nossa cozinha, tem que respeitar. Ô, Sandro, você parte um pouquinho menor que eu vou distribuir para a turma aqui, viu, pai? Nossa, tá bonito, hein? Aqui, depois do negócio, eu quero comer carne para caralho ali mesmo. Fernanda, minha fona, um beijo para você, viu? Sua burricita. Rapaz, eu quero esse aqui. Sandro, eu quero participar do seu curso, te mandar bem a real. E vou te contar um negócio. Nós vamos fazer semana que vem um churrasco. A gente tem um campeonatinho de FIFA 2020, que o Léo é meu pato, ele sabe disso. Ele ganhou só algumas vezes de mim. Ele ganhou umas 4 ou 9. E vai ter um churrasco final e vai ser vocês que vai estar lá conosco, ok? Os músicos, não, só o Leozinho, porque o Leozinho e o Erlin joga, né? E vai ter o Santo também conosco. 8 horas de fogo. 8 horas de fogo? Chegamos cedo, Lucas. Vocês chegaram aqui cedo pra caralho hoje, hein? Mas tem que respeitar, parabéns pela carne, tá uma delícia. Parabéns pelo trabalho de vocês aqui também. Flex BBQ, a estrutura tá cabulosa ali também. Tamo junto, obrigado, viu? Valeu, obrigado. Combina com a Mega Malte cabulosa. Vem cá, quem quer na boquinha? Vem cá, Rian, tira a máscara. Ai, obrigado, viu, nego? Deixa eu pegar mais cerveja aqui. É, vamos fazer o seguinte, puxa um raça negra pro pai. Puxa um raça negra pra mim, por favor. Esse mamute também, que voz, hein, mamute? Eu vou te contar um negócio, você no pé da minha vida aqui falar desse jeito aí não dá certo, não. Tá? Também te amo, seu sem vergonha. Isso. Galera de casa! Bora então, cheia de manias pra vocês. Essa é a versão do LB, bebê, vai. Jorge. Isso aqui é pra animar seu sábado, animar sua noite. Ei, ei. Que maravilha, bebê! 1, 2, bora, Zanata, vai! Bora, Leozinho! Cheia de manias, toda dengosa. Menina bonita, sabe que é gostosa. Com esse seu jeito faz o que quer de mim, domina meu coração. Eu fico sem saber o que fazer. Você não quer, não quer. Então me ajude a segurar, vai. Essa barra quer gostar de você. Então me ajude a segurar, vai. Essa barra quer gostar. Você de cara solta a voz, e aí? Digi, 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 e. Digi, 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 e. Digi, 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 e. Bora, babá. Digi, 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 digi. Bora, maestro Erlinho, vai, hey! Que maravilha, babá. Segura, segura, segura.
Queria falar pra vocês de casa aí agora que nós vamos mandar. Vamos mandar a isca completa, porque nós não cantamos mais isca hora nenhuma. Queria mandar essa música diretamente pra todos vocês que gostam do meu trabalho, meus amigos, os meus fãs. Tamo junto sempre, obrigado. Viu você de casa aí? Foi um prazer estar aqui cantando pra vocês, de verdade. Foi tudo maravilhoso. Dedicamos bastante pra isso aqui que vocês estão vendo. A todos os meus patrocinadores. No final eu vou falar melhor deles, vou cantar a isca. Vou falar melhor deles e a gente despede de uma maneira bem bacana. Ok? Comi um pedaço de carne ali que não tô dando conta de cantar. Sim. Vamos? Vamos à isca, zona? A saideira pro povo? Ok? Pessoal de casa, muito obrigado pelo carinho. Obrigado pela presença de vocês. Obrigado por estarem aqui comigo essa noite. Estou muito feliz, de verdade. Top, top, top. E a todos envolvidos também. Sintam-se abraçados, ok? A todos desse evento aqui. Isso aqui é um evento, na verdade, né? Então sintam-se todos abraçados. Certo? Bora então, maestro. Puxa a isca, Jorge. Deixa eu ver, papai. Puxa a cabulosa, vai. Você beija ela, mas o beijo dela só se encaixa com o meu. Você tá com ela, só que a mãe dela assume que prefere eu. E ela também disse pra alguém: eu sou o desenho e vou ser um rabisco. E que você é só passatempo pra voltar comigo. Você de cara solta a voz, e hoje ela vai sair. Você vai entender que ela tá pensando em mim. E quando ela desviar o olhar do seu olhar, você é uma isca pra chegar até mim. E hoje ela vai sair pro rolê na deprê. Você vai entender que ela tá pensando em mim. E quando ela desviar o olhar do seu olhar, associar, você é uma isca pra chegar até mim. Uma o beijo dela só se encaixa com o meu. Você tá com ela, só que a mãe dela assume que prefere eu. E ela também disse pra alguém: eu sou o desenho e você é o rabisco. E que você é só passatempo pra voltar comigo. E aí? Você vai entender que ela tá pensando em mim. E quando ela desviar o olhar do seu olhar, raciocinar, você é uma isca pra chegar até mim. Antes da gente finalizar essa live, já que já tá finalizando, eu vou falando. Muito obrigado a todos os patrocinadores e a todos vocês de casa. Queria agradecer a Repórter Atacadista. Muito obrigado por estar com a gente. Teodoro, Camisaria, obrigado por estar com a gente. Repórter Atacadista, já falei, né? Ousadia, obrigado por estar com a gente. Maravilhosos do Rio de Janeiro. Açougue House, muito obrigado, viu? Nesqui, Nesqui, muito obrigado. Meu grupo Flex favorito, Babá e Jucão, tamo junto sempre. Obrigado pela nossa parceria. Muito obrigado. Isso aqui foi o Lucas Barros na sua casa. Isso aqui foi o Lucas Barros diretamente pra você. Muito obrigado. Muito obrigado à minha banda, a todos vocês que fizeram a estrutura de hoje. Valeu, valeu, valeu. Muito bom, moleque Terry.